dentro da linha de tempo de cultura popular brasileira, se constituiu um imaginário corporal configurado num heterogêneo elenco de passos, saltos, giros, molejos, saracoteios, etc. Foi se criando uma espécie de caldeirão lúdico, cujas representações simbólicas se finalizaram internamente de modo simbólico, não antagônico, e sim complementar. O exercício lúdico da dança é um dos recursos de que disponíamos para treinar civilização e cultura.